Raiders aqui. Guarda, guarda. Vem aqui, ó. Vem aqui, vem aqui. Aê, aê, aê. É muito. Uma bandeira bem aqui, ó. Atenção dela. Se leva pra lá pra tentar botar a frente dela ali, ficar deitada na pista. Você entendeu? Botar o pneu dela ali, ó. Bota a gela mais aqui. Bota a gela mais pra cá. Ah, você quer ela assim? É. Tem que estourar a frente pra poder tombar ela pra cá. Pera aí. Isso. Ô Gilson, aqui você puxa ela. Aqui puxa ela. Você vai deixar encostando aí pra... Você vai deixar encostando aqui. Tá aqui? Vai lá, tá em pau, pau. Ei, aí, ó. Ele vai encostar lá pra pegar. Ele encosta lá e pega. Mas você quer deixar ela segurando pra ela conectar lá pra... Não, se quiser acertar ela, só pegar na... Tira a depois da frente, tira a pista. Ou não? Segura não. Ele vai engatar lá agora. Vou só calçar ela pra não escorregar. Calça ela aí. Já tem calçando o galera de engate. Olha o capotão aí, olha o capotão aí. O carro quebrou, vamos pegar um pouquinho. Quebrou?